Salve, salve rapaziada! Aqui quem fala é o Gerson do canal GG Gamer e hoje estamos aqui para dar continuação à nossa série de Far Cry 5, né? Que tá sensacional. Então vamos continuar aqui de onde a gente paramos, né? Vamos voltar aqui para a tela, onde a gente parou. Isso. Vamos ver aqui. A gente foi pegar o Bomber, né? Que é o nosso cãozinho ali, nosso Totó. Eu sei que a gente quer diversão, a gente quer um pouquinho de treta. O que é isso aqui? Vamos pra lá? Isso aí não, deve ser bom. Tem umas pragas imensas para exterminar. Preciso de um profissional. Simbora. Ó. Carro branco quer dizer inimigo. O que é que tem aqui? Ó, o cara já voltou no gás. Vem, volta cá. Já que dentro tem gente. Eu só não vi. E tem cachorro. Que é isso? Sai, cachorro. Sai, cachorro. Ah, qual é, né, Totó? Cadê tu? Ó. Oi. Olha, me derrubou. Tem inimigo mesmo, não? Ó. Pra cá. Deu ruim. Você não entra no portão do Éden! Ah, eu não entro aqui, só. Não entro aqui, chegate. Vamos chamar o parceria. Cadê? Vixe. Tá doente. Corre! Vem aqui! Obrigada. Ah, droga! Socorro! Alguém! Os olhos do pai! Baixa, meu filho! Baixa! Olha a musiquinha. Quero esse carro aqui, hein? Bonitão, ó. Jipão. Vai? Vai? Palavreado, moço. Oxi.
Assim que o bomber estiver pronto para agir de novo, a gente busca ele. Não vem? Não vem. Vai passar por cima. Olha lá. Aqui não, meu. Aqui não. Não. É só. Oh, quero saquear. Ó. Tamo feito, hein? Ó, tô colocando. Tô fazendo um protesto. Ó. Ué. Encontre. Oh, meu Deus do céu. O maluco do gás. Ó. Balança que queima o nosso carro. Galera, desceu pro banco de trás, porque ele não saiu no banco da frente. Tá, vambora, só bora, só bora. Mas é bom piloto. Meu Jesus. Acelera com ar. Meu Jesus. Tem que acertar algo, né? Errei. Oh, meu Jesus amado. Oh. Sirvo não, já deu ruim. Já deu ruim. Já deu ruim. Deixa pra outra hora, né? Melhor. Conseguindo estabilizar de novo o avião, fora.
Um pouco, né? Ah, já era. O tempo se esgotou. Deu ruim. Será que vai voltar lá de novo? Não, gente, eu não quero ficar, não. Como é que eu saio disso? Deu ruim. Não. Quero sair. Como é que eu faço pra abandonar a missão? Aqui, ó. Deu pra ver que pra pilotar não é meu forte, né? Onde me voltou? Matar, é? Cadê? Vamos arrumar outro lugar pra ir. Aqui. Vamos lá. Olha os KM. Tem uns furgãozinhos que fica andando, tem os que são refém, né? Ó, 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 ó. Mata de frente, chega. Pisa no freio, pisa no freio. Ó. Vai. Você vai atacar. Você vai atacar. Cadê? Mas aqui pilota, só tá nós. Esse aqui vai tá bom. Brinca. Tem mais gente lá. Ah. E vem os cara. Que isso? Que isso? E esse cara tinha? O maluco quase me explodiu. Que eu passo em cima? Ó, oh, tem um urso ali. Come ele, urso! Come ele, urso! Aê! Ô, oh, Jesus! Meu Jesus! Matou? Matou! Vou trocar, não. Hum.
Vamos descer aqui. Pra ver o que ele tem ali. Opa, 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 opa. Aí é o cachorro, né? Cadê que eu lembrei? Cadê ele? Tá pronto? Já. Ah, 1 minuto. Então vai só nós. Olha os caras correndo. Como assim? Você nem me viu? Eita, mas tá ruim de mira, hein? Matar ninguém aqui não, senhor. Mata. Olha os caras. Muito agradecido. Finalmente alguém em quem eu posso confiar. Isso aí. Cantando essa música. Sai daí! O maluco da gemeu. Era dinheiro. Ó. Tá pobre. Arrastando o maluco? Ai, você não pode deixar, né? Não pode deixar, não, né? Ué? Onde já se viu? Era uma moça. Obrigada, gente. Por nada. Não vou conversar com ela também, não. Se destruir. Quer ver quem dá pra abrir? Que maravilha, hein? Tem ponto pra liberar, não? Quero aprender a abrir as paradas. O que é esse aqui? Exame lá. Ah, abri cofre, quer? Fechou. Sim, não, mas vem gente aí, viu? O mano falou que era para abrir cofre? Alarmes e abrir cofre. Como que eu vou abrir cofre aqui? Feliz. O cofre. Larga pro lado. Cala a boca. Oi. Vamos trocar? Nossa. Não tô vendo, não. Acabei de ver de novo. Acabou de ver? Acabou de ver? Vem então. Aí, ó. No olho. Tem alguma coisa ali pra baixo, né? Vamos chegar lá. Não tem nada aqui, não. Só avião. Acho que isso aqui é pra destruir, hein? Corre.
veículos de suprimento. Pescar só depois. Não. Negociar barcos. Temos barcos? Temos barcos. Só custa dinheiro, né? O que dá para vender? Vendi tudo. Itens. Agora um colete. Tá bom. Onde é que nós vai? Aqui mesmo. Os caras ficam andando por aí, depois que eu pedindo ajuda. Deus está nas árvores, na terra, não em prédios de concreto. Esse, então tem que conversar com aquele carinha ali. Vamos lá ver o que ele tem pra nós. Você salvou a nossa pele, não foi? Obrigado por salvar o meu dia, pirralho. Eu sou Merle Briggs. Esses filhos da puta estão fazendo me arrepender do dia que eu peguei leve com esses esqueminhas deles. Sabia que isso ia acontecer, porra. Não faz diferença agora. Tudo que eu sei é que temos pessoas a proteger. Eu sei como revidar na seita. Mas se queremos fazer isso direito, precisamos do Death Wish. É o meu possante. O problema é que ele tá numa oficina que foi tomada por aqueles cuzões. Vá para o S alto e pegue ele. Vou garantir que o pessoal aqui esteja bem. Então você não vai comigo. Lá, e nós vamos cair matando naqueles otários. Ele vai garantir que o pessoal aqui esteja bem, mas ele vai me esperar lá. Então tá bom, né? Onde é que eu marco isso? Não. Nem lembro. Onde é que... Aqui, ó. Segui. Agora sim. Deu um mapa. Meu Jesus. Acho que a minha motinha tá lá em cima, né? Tá. Será que eu consigo reparar? Deixa eu ver se eu tenho ponto pra arrumar uma coisa que repara ali. Tem não. Gastei tudo. Vamos acelerar aqui, né? Quantos km? Enquanto isso, a gente vai divertir no meio do caminho, né? O que vier... Aqui, ó. Ó, ó, ó. Aqui, ó. O que vier ali é lucro. Ah, isso é... Lá, ó. Achei, hein? Vixe Maria. Já caiu no jeito. Cadê os carinhos daí? Morreram? Não tô aparecendo no mapa? Ó, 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 vem lá da caminhonete, ó. Vambora. Ah.
Não, meu filho. Vamos resgatar todo mundo. Eu teria mundo. Morrido se não fosse você. Falou. Tamo aí pra isso. Quer montar na garupa? Toma carona. Não vai não. Só acelera. Deixa eu ir embora. Ó. Ele não vai parar. Eu também não vou atrás dele, não. Ele que tivesse parado. Tá foda, hein? O que é esse aqui? Mais um, mais um, ó. Ia batendo no chegado ali. Ia batendo. Ia batendo. Ué! Ué! Espero que tenha vindo nos ajudar. Ó, ó. Caiu, hein? Volta aqui, meu filho. Ó. Vamos salvar essa galera aqui. Anjo da guarda. Graças a Deus você tava aqui. Eita. Olá, olá. No bucho. Vambora. Tá quase lá. Sai da frente. Esse aqui. Ó, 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 ó. Meu Jesus. Meu Jesus. Meu Jesus amado. Pilota de ré. Você tá doido? Deu bicho. Hein? Você é besta? Eu posso pegar as coisas do mundo? Ó! Vai vendo. Um brinquedinho. Ah não! Assim! Ah não! Assim! Bebidinha ali, ó. Bebidinha do capiroto. Vambora, vambora. Ó. Como é que é? Atira, hein? Usar arremessável, equipado, atirar. LB. Eu vou mandar meter no fogo dele, hein? É. Que isso, é boi?
Dá ré, dá ré, dá ré. Oh, meu Deus do céu, hein? Tem freio, não? Aí já era. Aí deu muito ruim, hein? Mas faz parte, né? Se morrer também não tem graça, né? Ah, tá de sacanagem. Olha um dos malucos me voltou. Nem sei por que lado eu tenho que seguir. Pra cá, né? Sempre vem o carro. Olha lá. Isso, acertar a cabeça. Eu preciso de ajuda. Foi só um de raspão. Bora. Sem música aqui, chegado. Agora vamos embora direito, para não direto, né? Para não ficar enrolando muito. Mas eu vou atropelar os caras que eu achar. Cadê? Vou atropelar. É. A gente não tava tão longe, não. Acelera que os caras tá vindo. Ó, os caras. Já estão dando prejuízo, hein? Vai dar ruim. Paro. Não, meu filho. Nós pode ser um ruim piloto, mas nós sabe atirar. Acabou. Não tem conversa. Viu? Chegou. Olha lá, ó. Tá crescendo. Nós temos que pegar o cidadão ali. Tem que encher, se não me engano, aquelas três barrinhas ali. Vai ter três pontinhos amarelo. A cada hora que enche um, eles vão pegar a gente, né? Eles vão pegar a gente. E aí você vai ter que fugir. Tem que fazer umas paradas lá. E depois, no terceiro, a gente já fica liberado pra poder ir lá pra tentar eliminar um deles, né? Esse cara aqui. É. Cadê, rapaz? Vai da frente, rapaz. Olha os malucos de carro. Vixe, é um posto avançado. Ih, vai dar bom, hein? Vamos passar direto? Isso. Nossa, aqui vai dar bom, hein? Cadê? Cadê o cachorro? Só vem cachorro. Você ficar rosnando, eles vão escutar você, né? Ó, tem um maluco lá na frente, ó. Yeah.
Meu Jesus. Vai dar muito ruim. Meu Jesus, tinha um maluco aqui. Nossa. É sério que acabou a munição? Agora deu muito ruim. E sobrou um alarme ali ainda. Vamos pegar esse maluco aqui. Pô, vem aqui, eu converso contigo. Ó. Só de leves. Não é tirando, mas eu não vou trocar, não. Será que tem? Ah, agora tem. Não tem munição, não? Ah, não, não tem. Fácil, fácil. Vou pular esse aqui. Aí. O que, é que vocês têm pra falar pra mim? Ih, olha lá. Esse negócio tá acabando. Se vamos expulsar o portão do Éden desse contato, nossos veículos precisam rodar bem. Aquela oficina vai ajudar muito a manter as estradas livres de Edenetes. Mas é um lugar grande. Talvez seja bom ver se não tá faltando ninguém. Olá, saudações. E aí, tudo bem? Quanta. Aqui o carinha aqui, ó. Temos um grande problema. A gente, eles devem ter ido embora com a Death Wish. Isso é péssimo mesmo. Tem uma M60 acoplada nele. Temos que pegá-lo de volta antes que a seita saia por aí explodindo tudo. O negócio bebe gasolina igual eu bebo serva. Com sorte, os Edenetes estão abastecendo. Verifique o posto de gasolina Golden Valley. É o mais perto. Beleza. Só que eu vou nesse carro aqui. Sai fora. Não, não. Vamos pegar. Que porra é essa? Quadriciclo. Os quadriciclos costumam ser mais fácil, né? Mano, já temos um carro aqui. Vários, na verdade. Dá pra comprar? Não. Vai nesse aqui mesmo. Por aí, chefe. Deu posto de gasolina. Puta merda! Ó, tem helicóptero ali, inimigo. Mas vamos no foco ali. Vamos lá resgatar um carro do maluco. Ó, ó, os loucos. Ó. Morreu? Será que não tiver morrido, né? Será que o cachorro mata lobo? A gente! Tá perto do posto Golden Valley? Meu caminhão tá aí? Tem que tá! Os Edenetes não devem ter ido longe! Lá, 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 lá. Ó, ó. Ih, deu ruim. Deu ruim, não? Rapaz. Vem cá, merece ter um carinho. Não quer carinho, não. Rapaz, o Totó matou um lobo.
Os caras já estão de olho, ó. Eu nem tô vendo eles, mas já estão de olho. Eita! Olha a confusão que nós vamos... Nossa. Vai dar muito ruim aqui. Tô sentindo que vai dar muito ruim. O que é que eu tenho de arremessar aqui? Peraí, explosivo de proximidade, explosivo remoto. Nossa. Ah, não vai escapar não. Vai dar ruim. Acelera, jovem, acelera, jovem. O cara só deu uma volta. Ai Jesus, ai Jesus, sai meu filho, sai meu filho, vou morrer. Nem sei o que é isso que os caras estão correndo atrás de mim aqui, mas eu sei que estão vindo. Acabou mesmo. Oh. Isso dói. Cadê a motinha? Cadê a motinha? Ah, meu pai, vai dar ruim. Ele parou? Aqui, ó. Não era esse aqui também, não. Deixar lá. Vamos devolver, né? Pegou meu caminhão? Volta pra garagem. Vamos atrás dele juntos.
O maluco já até vem correndo aqui, né? Mas eu vou ficando por aqui, né? A gente continua no próximo capítulo. Se você está gostando, deixe seu joinha, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo do canal. E é isso aí, vamos lá, tamo junto, até a próxima, falou, tchau!